já viu? O quê? Oh, o quê? Tudo isso. Sim, mas eu... Besta! Por que você não me avisou? Eu avisei, mas... Você é a Chicuinha. Que isso? Quem jogou toda essa pinha? As senhoras caíram sozinhas. O quê? As três tropeçaram e caíram. Olha, Chachulice. Quem trouxe toda essa pinha? Não sei. Você deve ser o culpado, hein? Nani. Chachulice. Você não andou brincando de construção? Nani. Eu só vi que chegaram alguns senhores, deixaram aqui essas coisas e depois foram embora. Mas era só o senhor Barriga usando a nossa vila pra guardar toda a nossa vila. E chave de uma coisa, não vou pagar mais nenhum mês de aluguel. Coisa que a senhora nunca fez. Que bosta, hein? A senhora me deve 14 meses de aluguel, dona Neves. E por que não me dá a isenção da dívida? Pois de agora em diante eu também me nego a pagar o aluguel. Mas dona... Cala a boca! E agora que explicações o senhor tem a dar sobre essa... Pinhas! Não se pode viver assim! Eu vou lhes reformar a fachada. As três já estavam precisando mesmo. Olha, Chachulice, vou mandar fazer reformas nas fachadas de suas casas. E vamos viver em meio à construção? Não. Então, onde é que vamos viver? Em minha casa. Em sua casa? Isso mesmo, mas somente pelos próximos 700 anos. Eu posso receber a visita do professor Girafales? Claro que sim. Eu poderei fazer coisas em sua cozinha? Claro que sim. Vamos comprar aluguel? Não. Sim, mas somente durante 700 anos. E sua casa não cabe todas as pessoas que moram aqui nessa vila? Não. Mas o setor que eu vou mandar reformar é apenas esse. De maneira que as únicas famílias que virão serão vocês. Bem, eu espero que a casa seja bem... Formidável! Chaves, vem cá. Você também vem com a gente. Senhor Barriga, eu espero que ficar em sua casa não cause doenças gordas. Não vai me incomodar em nada. Tô falando pra mim. Que bosta. Pronto. E essas coisas todas que são? Isso aqui é o necessário pra... 700 anos. Você não acha que é muita roupa? Vou lhe mostrar. O meu urso, esse brincudo... Brinquedo. Fala fora que a caminhonete você espera. Tá bom. Tá pronta. Agora não falta mais nada. Tá faltando a vassoura. Na minha casa tem muitas vassouras. Pra voar? Não sei como vamos conseguir viver... Para todo sempre! Chiquinha, quantas vezes eu já disse que a bruxa não tem nada de senhorita? Senhorita não tem nada de bruxa? Parece. Vá pra caminhonete. Sim. As crianças se confundem. E a cuca me fundem. Vamos, já está logo que não podemos tomar café. Cuidado, não vai machucar o... Chonete, baixa isso. Eu já ia esquecendo o Floriano. Oh, estou pronta. O que é tudo isso aí? A bagagem que eu vou levar pra sua casa. Não acha que é muita bagagem pra... 700 anos. O senhor não tinha dito... Para todo sempre. Que bosta. É o tempo necessário pra reformar. Tá vendo, Chachulice? Que era tudo barriga do senhor Barriga. Pega isso aí e põe no chão. Sim, sim. Levanta isso. Põe no chão. Levanta. Põe no chão. Levanta. Põe no chão. Põe isso no chão. Me obedeça, Chachulice. Leva isso pra caminhonete. Sim. Tinha que ser o Chachulice. Foi sem querer. A senhora achou muito engraçado. Ah, não. Pega tudo isso e põe lá dentro da caminhonete. Aí, agora sim. Vamos rápido, já. Chulice. Nhon. Você está em casa. Nhon. Podem entrar, por favor, entrem. Isso. Obrigada. Fiquem como se estivessem suas casas. Se eu soubesse disso antes, eu não tinha ido morar naquela... Porcaria! O senhor Barriga disse isso por amabilidade. Pois tomara que dure... 700 anos. Bem, dona Clotilde, o que a senhora achou dessa casa? É muito gay. A senhora, dona Florinda, o que achou? Que maravilha! Eu não vejo telenovela. Isso é uma boa mentira! As telenovelas são muito bonitas. Senhor Barriga, sua esposa não está em casa? Foi pra Bela Espanha. Eu entendi, Bela Estranha. Cuidado, já não se escuta direito. Que bosta. Muito bem, eu acho que as senhoras querem conhecer os seus aposentos, não é mesmo? Asa! Aqui vai ser o seu quarto. Entre. O que a senhora acha? Melhor que nada. Sim. Senhor Barriga? O que foi agora? Tem uma televisão no meu quarto. Tô nem aí. Sua televisão está quebrada há 700 anos. Já não tem como enfeite, entendeu? Dona Clotilde, permita que lhe mostre o seu quarto. Obrigada, senhor Barriga. Espero não lhe causar doenças gordas.
Nhonho, nhonho! Onde está o nhonho? Depois eu vou procurá-lo. Dona Florinda, seu quarto. Puxa, que casona, não é? Ah. E pra que móveis? Ora, eu que sei. Eu me lembro que a minha bisavó me contou que na casa da avó dela havia 50 quartos. Godinez disse que o pai dele vivia em uma casa onde tinha... 70 milhões. E onde ele morava? Não sei. Mas a avó da minha bisavó morava em um lugar diferente, Chara. Onde é que ela morava? Não sei. Já viu como são macias essas poltronas? Dá vontade de brincar de trampolim. Você vai nadar? Não, tchau. Olha, eu vou mostrar pra você, vem. Você sobe assim, depois prepara um salto e... Eu vou fazer mais direitinho. Olha, vai aqui, logo. Quer ver? Vou voar assim. Os móveis são feitos pra se sentar neles. Que para... a Chiquinha disse pra mim, vamos brincar na poltrona. Ora, Chari, eu não falei. Vocês não querem que eu ajude a procurar nhonho? Sim, sim. Nhonho. Pois não. Já trouxeram a sua bagagem? Não. Sabe, esse serviço aqui é muito... Formidável. Choriano. Além disso, eu preciso me arrumar. Está esperando alguém? Não, como? Vai saber que nos mudamos para a casa do senhor Barriga. Te referi ao professor Girafales. Sim. Eu sei dessas coisas. Isso é uma boa mentira. Eu tive muitos pretendentes. Só que não. Com licença. A senhora acha que alguém vai dizer ao professor Girafales que nós viemos pra cá? As crianças são tão fofoqueiras que se encarregarão de contar isso. Ai, ai, ai. Mas que burra eu sou. Isso é verdade. Que bosta, hein? Porque não me lembrava que Nhonho foi levar a mãe ao aeroporto. Eu, onde é que vou dormir? Com Nhonho? Ele me achata. Você vai dormir no quarto do Nhonho em cama separada. Ah. E onde é que eu vou dormir? Naquele quarto, com sua bisavó. Ah, eu vou lá ver. O da Dona Neves ficou lá fora. Você podia trazê-lo pra mim? Sim, isso. Está trancada. Ah, sim, sim, sim. Que bosta. Roupas fracas essas de hoje em dia. Obrigado. O que vai acontecer com os personagens do Chaves em minha casa? Não deixe de ver o próximo programa. Neste mesmo canal e no horário de sempre.